garagem. Garagem? É. Olha que no meu pai. Beleza. Poxa, os caras quebrando a garagem já, mano. Ah, já ruxar, né? Pode, né? Caraca. Moleque, que isso? Ih, é meu drone, né, cara? Então toma cuidado com aquela janela de cima da garagem, né? Já ruxaria. Ih, ruxaria. Sorte, meu povo. Agora vai lá, gente. Ah, mas deve estar no banheiro. Nossa, tá fechado aqui, voltou por mim. Quem quer abrir lá, quem quer o termão? É. Abre essa aqui, Adrão, que eu vou abrir a outra. Abre no canto ou abre no meio? Como você quiser, mano. Eu abasteço depois. Sai daí, Adrão. Tá lá na mesinha, aí na mesinha, ó, fone. Aí eu tava só com a... Ali eu tava deitada. Eu tava só com a cabecinha em cima da mesa. Puta porra. Eu só tô com a ponta da cabeça. Só fica mirando aí que ele vai aparecer. Aí, tô mirando. Fica não pega, mano. Fica ali, vai meter. Ele tá marcando bem isso, o dispositivo. Olha, Paulinho, tem um cara aí, Paulinho. Onde, caralho? Ah, passou. O velho vai morrer. Porra, o Edo tem zero de vida, mano. Tomar no cu, rapaz, tá me gorando. Ativa aí, ativa na porta aí, ativa, né? Calma, caralho. Ai, cara, essa porra não entra. É puta, mano. O pulso tá dentro da sala de musculação, hein? Cuidado aí, Paulinho, ele tá na sala de musculação, o pulso. Guarda, vai longe, fica marcando. Ela tá batendo na coisa? Ah, mentira. Ah, vocês estão me tirando, né? Eu não acredito, velho, que tava batendo de longe esse negócio. Puta merda. Não acreditei nisso. Caralho mesmo, viu? Não acredito. De novo aqui, mano. Opa. Destrói aqui as paredes aqui já. Essa daí. Ah, onde eu marquei de amarelo? Quem que tá de coisa? Eu. De Valkyrie? Ah, não, eu não. Ô, joga uma câmera lá fora. Vai lá no quarto da... Eu tiro uma. Quer que eu faça um buracão aí, Leandro? Eu tenho uma C4 aqui, pô. Não, não.
Ah, mano, eu não matei, que bosta. Eu ralfei o prego em 3, né? Twitch, IQ e... E Ash. Não, hein? Eu tava vindo do lado da casa. Para a parede, para a parede. Ah, o cara não para a parede, mano. Que viadinho. Para a parede, que porra. Abriu a garagem, ó. Eu vi. Esse cara é dedoca, gente. Eu vou subir ainda. Fui cazendo um buraco aí, ó. Fui cazendo. Ih, fui cazendo um buraco. Porra. O outro vai descendo um buraco lá. Nossa, pão a dar. Acho que ela tá nessa escada na... Na tua direita. Ela tá entrando. Já tá lá dentro da sala, certo? Tá atrás do carro. Entrou e saiu? Já dá uma puta. Não tem C4? Ah, vai lá na outra sala. Mira o buraco, é, mira aí. Esperado, velho, não sei. Fica no buraco lá que tem mais um. Qual buraco? Aqui na porta? Aí, é, pode ficar aí. Ah, não, tá na. Tá lá na coisa, na outra sala. Vai lá e mira naquela porta que você tava mirando. Ele tá deitado. Vara aí, vara aquela do lado aí, vara aí. Boa! Quem matou o Termat? Web? Caralho! Aí sim, mano! Ainda bem que eu gravei, né? Se eu contar, ninguém acredita. Saber que eu falei, né? É. O pessoal falou o lado errado, né? Não, vamos ver. Eu tô ligado, eu tava deitado. Olha, que eu vi na cama, eu tava deitado. Twitch, caralho, mano. Deixa que eu vou. Não vou de Twitch. Nossa. Cuidado. Eu ia debug. Dá pra destruir duas portas aqui, não tem mais. Se ele estiver na garagem. Vai ser parte de criança. Não, viu? Só o ouro. Ih, caralho. Que legal, cara.
Essa aí não vai entrar. Ah, ele deve ter jogado a câmera, né? O curso tá lá em cima. Ah, não, tem volta. Não dá, só depois que termina. Só dá pra jogar depois que termina o assim. A câmera não joga antes? Não. Ah, entendi. Nossa, tinha um tiro nas costas, mano. Derrubei. Aí eu vou complicar. Ah, ladrão de kill, caralho. Rouba não. Rouba mesmo, cara. E eu não sei, tá com dispositivo, hein? Eu vou abrir aqui, ó. Eu vou abrir aqui, ladrão. Opa, você acabou de passar, mano. Valeu, põe aqui. Vai, tem mais ninguém aqui, mano. Fazer também. Cuidado aí, mano, já faz foto. De correnta, filho. Nossa. Caramba. Que o mais fácil que tem. Vou jogar a última.